problema no estômago. Eu vou te passar um outro que o posto não tem, mas ele é muito bom. Eu gosto muito de trabalhar com ele. Aí ele mandou tomar 5 dias, né? Ah, no segundo dia já estava boa. É, mas você reparou que esses Tá remédios, todos esses remédios, fui lá ler lá sobre o corticoide. Se você for ler as contraindicações e os efeitos colaterais, você fica com medo de tomar, você não pode ler não, viu? Se você ler os efeitos colaterais, eu lendo lá o remédio que eu tomo lá, que causa câncer, causa não sei o quê, insuficiência cardíaca, causa abaixo insulina, aumento de insulina, não sei o quê, pessoas diabéticas pode dar trombose. Aí eu parei de ler, falei, não, você tá doido? Eu vou parar de ler isso aqui. Ué. Você toma um remédio que. Aí é por isso que eu fico Por isso olhando, que você sabe? tem que tomar o remédio com receita médica quando é indicado e naquele período. Sim, mas Porque mesmo aí assim, curou, aí ele depois o pode. organismo limpa. Sim, mas mesmo assim, ele pode causar aquilo tudo, com uma Pode. receita médica. É o que eu fico olhando quando esse povo doido da vacina fica falando assim: ah, que a vacina causou isso em uma pessoa lá das 10 milhões que tomou, teve uma. Isso é normal. Toda e qualquer vacina, desde quando as vacinas foram criadas, em alguma pessoa ela vai ter uma reação ruim. Né? Não quer dizer que vai matar todo mundo. Só que especificamente com essa vacina desses últimos, você reparou que eles politizaram o negócio? Pegaram o trem e começaram a politizar. Vê, todas as vacinas, todo remédio que você toma, ele pode causar um efeito em você. Tem até Tem escrito o que efeito pode causar. colateral. Aí eu fico Agora, assustada. a vacina, igual essa última aí da Covid, ela pode causar problema, mas olha quantas mortes que ela evitou. É, não, e outra, eles politizam tanto que eles emburrecem a população com algumas frases como: ah, eu conheço gente que tomou a vacina e pegou Covid. Gente, o povo está emburrecendo a população com essas informações burras, porque nenhuma vacina faz você não pegar doença, ela só te aumenta a sua imunidade para você ter mais condições de lutar contra aquela doença. Você vai pegar o negócio, é normal. Só que você não vai ter tantos problemas quanto Vai ter teria. defesa. Você vai ter mais defesa. Quando a Covid vier, você vai ter mais defesa. É, para aumentar sua chance de vida. Você vai ter imunidade. É para aumentar. E o povo fala assim: pegou, é lógico, pegou, mas morreu. Né? Ah, tá, fulano morreu, beleza, mas é para aumentar as chances de vida. Toda a vacina, todas que eles inventaram, desde a época que a gente tomava o Revovim, do Zé Gotinho e tudo, é só para aumentar as suas chances para o seu organismo lutar com mais facilidade, para não ser pego Por que desprevenido. eles colocaram prioridade da vacina primeiro os Porque eles têm idosos, menos os imunidade. imunodeprimidos? Porque são pessoas que têm a imunidade menor. É. É, ué, isso, aí Porque eles ficam os mais emburrecendo a novos população. ainda têm um pouco de. É, eles emburrecem a população com briga política. Eu acho que foi a primeira vez que eu vi uma questão de saúde virando briga política. Acho que é a primeira vez, eu acho que eu nunca tinha visto, não. Ou é porque eu era novo demais para não compreender, né? Não, nunca teve isso, não. Ao contrário, no governo militar, teve incentivo à vacina. Ah, é. Inclusive na Serra Pelada, eles pegaram aquele povo que estava lá, tudo arregaçado, fudido, deram vacina, deram atendimento médico, né? Eu vi no filme da Serra Pelada, aí eu fui, achei interessante, pesquisei. E eu vi que realmente foi fatos reais. Quando o governo militar assumiu, eles pegou aquele povo que estava jogado e deu atendimento para eles que eles não tinham, né? Eu achei interessante aquilo, falei, velho, que doido. Eu Claro lembro quando que eu era alguns criança, não gostaram. que foi a primeira vez que aplicou, né, a vacina contra a tuberculose. Aí no rádio, na televisão, eles incentivando, né, o presidente da República, que era um velhaco, que era Ernesto Geisel. O presidente falou em O horário Geisel, nacional, ele participou da transição incentivando todos. para a democracia. Pois é. Teve um incentivo muito grande para a população tomar a vacina contra a tuberculose. As outras vacinas que tinha também, né? O próprio presidente, que era militar, né? Eles incentivavam. Agora, essa aí,
Foi o contrário, né? Ele quis falar que é durão, igual, né, o povo, muita gente fala, ah, não preciso de vacina, não, não preciso disso, não, não sei o quê. Mas ele levou para o lado um pouco assim, meio da raiva. É o discurso de ódio. O discurso de ódio é aquele discurso assim, bandido bom é bandido morto. A gente gosta dessas frases porque a raiva que a gente tem de ser roubado é grande. Mas bandido bom não é bandido morto, não. É bandido bom, é bandido recuperado. Se você for olhar bem, ele é que é bom. Ah, mas tem que jogar o bandido para se fuder lá no presídio. Não, é por que ele tem que se fuder lá para vir sair de lá com raiva e fuder a gente 3 vezes, ao invés de ser uma, né? Eles politizaram o Não, negócio de uma forma. falando sobre o aborto, os mesmos que falam que bandido bom é bandido morto são contra Então. o aborto. Para depois, o que não foi abortado é o que vocês falam que tem que ser bandido morto. Na verdade, a questão do aborto, eu nem entro tanto nessa alçada, porque a primeira coisa que eu deveria ter era um útero para poder, poder entrar na jogada, sabe? De poder dar opinião. Eu penso que isso deveria ser só entre mulheres, porque fica muito fácil para quem não tem um útero dar opinião. Agora, mesmo que seja a favor do aborto ou contra o aborto, tem que ser uma pessoa que tem um útero para poder falar, né? É a mesma coisa de chegar um Eu pouco não dos sou olhos azuis contra. e ir lá e começar a dar sapo na briga de quem está lutando contra o racismo contra os negros. Porque tem racismo contra branco também, né? Mas o racismo contra os negros tem que ser negro. Porque Tem se que ser chega eu, ó, pra você ver, eles virem e falam assim: ah, não, que não sei o quê, é que tem que olhar nesse negócio da cota. Beleza, a cota ela é muito boa, ela tem, né, os benefícios dela. Só que se for olhar bem, tem branco também que tem baixa remuneração, que é pobre. Só que dentro desses pobres, o que é branco, ele vai ter mais oportunidade de sair da pobreza. Exemplo, eu e o Alan, a gente até fez essa comparação outro dia. Nós somos irmãos, a gente saiu do mesmo buraco, né? Eu, o Alex, o Alan e o Jean. Nós três. Quem vai ter mais condições numa disputa para trabalho, né, para poder ser, né, para aquele primeiro emprego lá que não tem ainda curso superior nem nada, que não tem nenhum curso, aquele primeiro emprego lá que você tem, sempre vai ter uma facilidade maior para quem é claro, tem pele clara, tem olho azul, né, porque quem está lá contratando vai olhar e falar, não, bonito, né, que não sei o quê, né, pessoas que têm o padrão de beleza. Atrás de Isso, mim, né? pessoas que têm um padrão de beleza considerado bonito, por isso que eu luto muito pela diversidade nas empresas. Diversidade mesmo.